vão se lascar um pouco. Ah! Que é isso? Este é meu protesto contra a perseguição política que eu estou sofrendo. Tá sendo perseguido? Ah, coitadinho, tá sendo perseguido. Pobre homem. Carlota, é muita acusação. Acusação que não tem tamanho pra cima do meu lombo. Tudo quanto é fofoca, tudo quanto é rolo, meu nome aparece. O que que há? Nunca antes da história deste país um político foi tão perseguido pela justiça. Muito cara de pau. Todo mundo sabe que o senhor foi um dos que mais roubaram. O senhor roubou muito, deputado. Roubei. Mas eu sou humano. Eu sou um ser humano. A ganância pelo dinheiro foi que corrompeu meu coração. Ainda bem que reconhece. Isso aqui, Carlota, que foi a minha desgraça, Carlota. Por isso eu não quero saber mais de dinheiro! Sai pra lá, pecado! Se alguém tocar numa nota aqui, eu queimo um burum! Mas peraí, deputado! Não tô entendendo. O senhor tava chorando, dizendo que tava arrependido, que dinheiro é coisa maldita, e agora o senhor foi pegar o dinheiro de volta? Isso aqui é da minha mulher, não é meu, não. Jojo, olha quem chegou. Olha quem chegou. É a Suzete, a minha adivinha. É o que, adivinha? Mistura da advogada com safadinha. Diga lá. Eu não tenho boas notícias. É. O senhor foi citado em todas as delações premiadas. Todas? Ah. Isso dói. Saber da traição dos melhores amigos. Carlota, nós roubávamos juntos. Nós propinávamos juntos. Nós desviávamos dinheiro juntos. E eles me apunhalaram pelas costas. Não se pode confiar em político. Deputado, bem feito. Vai ter que devolver todo o dinheiro que roubaram do povo. Que é isso, Marcelo? O que é isso, Marcelo? Vai ter que devolver todo o dinheiro do povo. Vai. Carlota, se eu tiver de ir preso, eu vou preso. Ah, mas vai. Se eu tiver de pegar até 6 meses de cadeia, eu pego. 6 meses. Mas eu não vou entregar! Eu não vou entregar como fizeram esses traíras! Eu não vou entregar ninguém! Deputado, só que o senhor for assim condenado por todos os processos, pode pegar até 30 anos de cadeia! 30? 30. Olha, mas o juiz fez um acordo. É, o juiz do caso falou que se você entregar cada corrupto, é 1 ano a menos na cadeia. Hã? 1 ano menos de cadeia para cada um que eu entregar? É. Vamos conversar com o juiz que de cadeia eu tô livre. Como é que o senhor vai estar livre? Que certeza o senhor tem que vai ficar livre? Carlota, Carlotinha, Carlotão. Olha o tamanho da lista que eu vou entregar.